You said no, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV. Bati a testa no tipo, negócio é esse, rapaz. Ao vivo aqui na TV Cinec, todas as terças, das 8 às 9. Que bom, gente. Antes da gente começar com as atrações musicais, deixa eu só falar por que eu estou aqui hoje. Eu estou aqui hoje por causa de você, vocês que estão aqui. Porque ontem, melhor dizendo, eu enterrei o meu irmão, 2 horas da tarde. Mas como a gente tem compromisso e tem que honrar os nossos compromissos, por isso que eu estou aqui hoje para levar o programa no ar, ao ar. Espero que vocês gostem e dá uma força para mim, para ver se eu consigo apresentar o programa de verdade. Mas falando nisso, vamos trazer ele para cantar para nós, Rocco. Tá um pato rouco, tá igual o Zezé de Camargo. Vou trazer ele pra cantar. Ed José! Fala, velho. Ei, Ed! Meu, tá complicado hoje. Tá complicado, né? Mas eu vim pra te fazer companhia, você sabe, né? Eu sei que você... Eu vim pra te fazer companhia, na verdade. Eu agradeço, porque tá? Porque foi cruel esses dias, fiquei resfriado, bicho, tinha 4, ele fez, né? Ele fez 5 shows, cantando 4 horas por show. Aí resfriado. Eu tô meio baqueado ainda. Mas eu vim pra te fazer companhia, cara. Obrigado, a gente agradece. E o que você vai cantar pra nós? Eu vou fazer. Com a voz que eu tô, só dá pra fazer Tim Maia, né? Então vai lá, vamos lá. Ed José, ao vivo no programa Amigos da TV e Convidadas. Se o mundo inteiro me pudesse ouvir, tenho muito pra contar. Dizer que aprendi. Na vida a gente tem que entender que um nasce pra sofrer enquanto o outro ri. Lira, lira, olô, lila, vai, vão. Lira, olô, lila, lilo, olô, e sofre tanto sem procurar, pelo menos ir achar razão para viver. E ter na vida algum motivo pra sonhar, ter um sonho todo azul da cor do mar. Descansa a voz, gente, né, valeu, cara? Descansa um pouco a voz, verdade, né? É. Mas eu tô aqui pra ti. Me dá uma força, obrigado. Força, me fala o seguinte, qual que é o seu nome de telefone de contato? Fala pra aquele pessoal que tá ali, você tá vendo? Vamos pessoal lá, que tá ali, vamos lá, fala lado pra eles e pra vocês. Então fala aí. 99809-6751. E que dia que você vai estar lá no Pesqueiro do Bonito? Então, acho que dia 1º, né, de dia maio. Dia 1º de maio. Se Deus quiser, eu vou estar lá dia no Pesqueiro do Trabalhador. Do... Até quem filho vai trabalhar no dia do trabalhador. E aí, né? Vamos estar com voz lá, né? Pra... Ah, com certeza. Eu espero que sim, né? Se Deus quiser, eu vou estar com voz lá, gente. Beleza. Obrigado, você vai cantar mais aí o quê pra nós? E força, cara. Eu tenho. Isso. Viu? Deus me deu. Nós muito. Somos juntos. Nós somos juntos. Junto. Nós somos junto. Você é meu pai ou é meu filho? É, eu tenho idade pra ser filho, né, cara?
Mas nós estamos juntos. Estamos juntos. Estamos, né? Juntos aí. Estamos na luta, na correria. Beleza? Por aí. Agora, beleza, tem muita gente bonita para cantar que tem voz, hein? Tem voz. Você está sem voz, né, meu? Você está atrapalhando, meu. Então tá, vou complicado. Cantar mais uma, vai. Já que você está atrapalhando. Cê é doido. Canta mais uma. Vamos lá. Ed José, ao vivo! Não sei por que você se foi. Quanta saudade. De tristeza vou viver. E aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida. Viver morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão. Gostava tanto. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Para pra pensar. Gostava tanto de você. Eu corro refúgio dessa sombra. E sonho vejo esse passado. E na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista o pensamento. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Para pra pensar. Gostava tanto de você. É de José. Ô, gente, obrigado. Ao vivo no obrigado programa Amigo da TV. Aí. É, ajudou você, né? Ô, ficou bom demais. Tu tá ruim hoje mesmo, hein, cara? Tá aparecendo lá no pesqueiro agora. Você tá parecendo um pato rouco. É, mas pra cantar nós solta um pouquinho da voz ainda. Ainda canta um pouquinho, solta. Né? Então tá bom. Vai descansar. Beleza, um valeu, valeu, gente. Até a próxima. É de José ao vivo aqui no programa Amigos na TV. Ei, convidados! Eu tenho que vir mais. Andar de ré? Eu não sou carro velho, né? Mas é o seguinte, ó. Todos sábados, cada 15 dias, o Ed José está ao vivo lá no Pesqueiro do Bonito, na rua Tia Zumira, número 200, Lagoa Grande, no Imbuguaçu. Telefone 4661-686501, São Paulo. Vamos trazer ele, um dos maiores nomes da música popular brasileira. É uma honra muito grande poder apresentá-lo aqui em meu programa, no meu humilde programa, esse cara que não sabe nem falar, mas vai trazer aqui o fundador do grupo Cidade Negra, ele, Da Gama! Acertei, Da Gama? Você tá bem? E aí, tudo bem? Fala no bicho aí, fala no bicho alô, aí. Alô, alô. Olá, olá, galera. Tudo beleza? Bem com você? Tudo ótimo. Prazer em recebê-lo, cara. Obrigado aí pelo convite de estar aqui nesse programa. A gente agradece. Mas culpado desse é aquela mulher ali, ó, a Cida. A Cida que trouxe você. Isso aí, Cida Gênia. É, Cida. Essa mulherada aí que... Tá Castilho! Fortalecendo aqui minha divulgação aqui por São Paulo. Isso é bom. Há 3 meses em São Paulo, vim aqui divulgar o... Seu Baixa África Brasil. Seu CD? É, ah, aqui é o CD do CD. Da Gama. Uma homenagem que eu faço ao reggae nacional, onde eu regravo vários compositores do reggae nacional. Ah. E também uma homenagem em que a ONU faz a contribuição africana no mundo. E aí eu tive a ideia de fazer, de ter o título Baixa África Brasil, uhum, em função desse nome que a ONU está fazendo a homenagem a todo o povo negro no mundo que vem trazendo a sua contribuição na formação de vários países aí. Beleza. E seu número de contato qual é, Da Gama? É 21 99608 2404. Esse é o telefone para contratar o Da Gama. Isso aí. Mas depois, o que eu falei, depois eu vou decorar o das meninas. Ah, aí. Beleza. Mas o que eu falei não é mentira, não. Ou é mentira? Que você é o fundador da Cidade Negra. Cidade Negra, exatamente. Eu digo, Ivan, que eu tive a sorte de reunir 3 rapazes na minha início da juventude em Belford Roxo. É.
para um projeto de jovens e adolescentes que deu super certo, uhum. não só para nossas vidas, né, mas para o mercado do reggae no Brasil. Né, a gente conseguiu rodar o mundo com o reggae que nasceu na Baixada, periferia do Rio de Janeiro. Ganharam muita grana na época. Parabéns. Você vai cantar o que para nós, Adagama? Vamos fazer aqui Retratos da Vida, que é uma música em parceria minha com o Serginho Miriti, aquele cara do, que fez a música Deixa a Vida Me Levar. É meu parceiro da nessa música. Gama! Como é que é o nome da música da Gama? Retratos da Vida. Retratos da Vida, ao vivo no programa Amigos na TV e convidados. Ao vivo no programa Amigo na TV e convidado. Vamos mais uma da Gama, vamos cantar lá?
Vamos lá. Nosso primeiro sucesso da história do reggae nacional. Que gostoso ter você aqui no nosso programa, que honra. Obrigado por você ter vindo, cara. Obrigado, assim, pelo convite, de verdade. Não só da Gama, mas como o reggae nacional agradece em estar aqui divulgando esse projeto, que é para toda a nossa comunidade. E as portas estão sempre abertas do nosso programa para grandes artistas que nem você. Valeu. E os que estão no início de carreira também. Obrigado. Valeu, cara. Beijão. Sucesso. Valeu. Valeu, valeu. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo aqui na TV Cinec, todas as terças, das 8 às 9, ao vivo, gente. Isso aqui não é gravado, não. O falar besteira vai pro ar, hein? Aqui é o negócio, o bicho pega. Mas vamos trazer ela pela primeira vez, uma escritora, né? Uma música nacional e agora uma escritora brasileira, que não deixa de ser nacional. Ela, Leonice Teixeira, minha que mulher! Você tá bem? Não pode, não vá, beijar na boca. Ah, tá bom. Dá sapinho. Dá, né? Dá. Boa noite. Que tudo bom, bem com você? Obrigada pelo convite de estar aqui hoje. Você sabe que na minha idade, assim, eu já esqueci o que é isso, né? Ah, já? Faz nossa tempo, minha filha. Olha. Nossa senhora, nem lembro mais. Ah, tá. Vou fazer de conta que eu acredito. Não, mas pode acreditar que não é verdade. Ah, não é verdade. Não é verdade. Não. Mas também não é mentira, não. Ô, Leonice, fala um pouquinho do seu trabalho para nós.
por favor. Eu posso segurar a capa, o seu livro? Segurar. Deixa eu ver se eu vou conseguir ser um garoto propaganda. Será que dá certo, Andréia? Então, eu comecei a escrever há 4 anos atrás, por ocasião do meu divórcio. Então, eu me sentia muito sozinha. E o meu jeito de curar a minha solidão foi escrevendo. Então, aí já estão meus dois. Para não cair na depressão. Para não cair na depressão, porque é muito difícil. A gente é criado numa família grande e, de repente, você se vê sozinho. Então, foi muito difícil para mim. Foi muito difícil. Para recomeçar, foi você começou a escrever. Exatamente. Daí eu comecei a escrever. Comecei a colocar no papel as minhas dores, as minhas mágoas. E já saiu meus dois filhotes. Seus dois livros. Já. E onde que encontra esses dois filhotes seus aqui para comprar? Na editora, na Versejar. É. E comigo também. Você também? Eu também estou. Como é que faz com você? Como é que faz? Pelo WhatsApp ou pelo Facebook, né? Leonice Teixeira no Facebook. E aí pode pedir diretamente comigo. Com você? Isso. E qual que é o nome do seu WhatsApp? Você não quer passar? Não posso passar, claro. WhatsApp. Não só pode, como deve. Claro, como devo. É o 15 9159 2012. Esse é o seu WhatsApp? Esse é meu WhatsApp. Então tá bom. Leonice, foi um prazer enorme ter você aqui no nosso programa, tá? Obrigada. Eu quero que você tenha muitos êxitos como escritora. São os primeiros dois trabalhos seus, né? Esses são os primeiros dois que eu já editei, fora as coletâneas, né? Que eu fora tenho as coletâneas. Feito também com os amigos. Que cidade é mesmo que você mora? De Boituva. Boituva, estado de São Paulo, né? Na verdade, eu nasci no estado do Paraná, mas hoje eu vivo em Boituva. Boituva. Isso. Aí já casou de novo? Não. Ainda não. Faz essa loucura, não, mulher. Faz essa loucura, não. Ainda não. Eu vou ler um poema daqui. Hã? Fala aí para mim. Eu estou trabalhando essa poesia, que eu criei um projeto em cima dela, e hoje a gente está vendo tanta violência contra a mulher, e então eu criei um projeto chamado Metamorfose Poética. Ela vai ler uma poesia para nós. Isso foi baseado em um fato que eu vivenciei. Passarinhos na gaiola, mulheres submissas e tristes, cabeça baixa, olhos molhados de lágrimas, lágrimas derramadas, lágrimas de dor, de falta de amor. Mulheres, quanta dor nesse coração cabe. Escolheu o homem errado? Ele parecia tão carinhoso quando era namorado. Transformou-se num passarinho com asas quebradas. Até onde vai a maldade do seu amado? Seu coração ainda apaixonado eleva a Deus uma prece, como quem busca uma brecha para sua vida mudar. Quanta violência, quanta prepotência com alguém que só queria ser protegida e amada por alguém que lhe é indiferente. Uma lágrima que rola, um coração que chora, um vazio, uma oração, um pedido aos céus, um milagre espera. A criança que chora, um grito se ouve e a violência cresce. A dor aumenta. Até quando ela aguenta? Diálogo não existe. Olhar as estrelas é coisa triste. O céu escureceu. As cortinas se fecharam. Só restou um palco vazio. Em um olho que antes havia brilho, sobrou a penumbra de um olhar triste e frio. Passarinhos precisam entender que não nasceu para ser galinha, ciscar o chão e comer migalhinhas. Passarinho é águia. Nasceu para ganhar as alturas e pelo espaço livre voar. Valeu, Leonice. Que bom, hein? Bonito. Parabéns. Obrigada. Obrigado por ter vindo, tá? Obrigada
pelo convite. Volte mais vezes, que o programa está à disposição. Obrigada. Valeu. Obrigado, Leonice. Obrigada. Tchau. Até a próxima. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo todas as terças aqui na TV Cinec. E eu vou trazer ele, que ele fazia aqui o Cantinho da Roça, que vocês lembram, né? Ele, César Andrade! Oi, Valmeida! Vem aqui, vou até meu amigo! Você, rapaz! Você tá bom? Eu já ia te segurar, eu pensei que você ia cair. É, mas... de vez em quando eu faço as besteiras, desce, moça. Eu gosto de conversar com esse cara, que ele fala só assim, né? Ele fala mineirês. É, né? Mas eu sou de Minas, uai. Ué, então é por isso que eu tô falando assim, moço. Eu também sou de lá, rapaz. É por isso que eu falo mineirês. Eita, nossa. Coisa boa, né, César? Falando em mineiro, convidar vocês aí para estar indo do dia 16 lá no Grêmio Esportivo. 16 de junho, né? Isso, no sexto encontro dos paulistenses lá. E tem uma novidade que parte da renda será revertida agora para São João Evangelista, para o asilo, né? Exatamente, Ivan. A renda será revertida para o asilo de São João, não é de Paulista, não, né? Também uma parte vai para Paulista. Paulistas, né? Mas antes era exclusivo para o asilo de Paulistas. Agora a gente vai dar uma Vai dividir uma parte. O bolo. Exatamente. Você tem mais ou menos a noção de quantos artistas tem? Você sabe o nome de algum? Já tem o Henrique Macílio, está confirmado. É. A Renata Tardoni. Você sabe quem que vai estar lá? O Ed José, rapaz! Ele vai estar lá também dia 16 de junho. O Ed José vai estar lá fazendo... Espero que ele esteja rouco, né? Para não atrapalhar o show, fazendo um acústico para nós lá daqueles... Voz e violão, né? E qual que é o endereço lá, César? Você lembra? É Avenida Salim... Antônio Salim... Curiati. Agora 200, o número eu não sei. 225. Eu sei. É, 225. Ah, rapaz, você está com boa memória, hein? É, sou velho, mas não acabou a memória, né? Ainda está funcionando. Pelo menos a memória. Então, a partir das 12 horas, gente, no dia 16 de junho, festa dos paulistenses ausentes. Tem grande show, tem Alan e Aladim, tem o Ed José, tem Henrique Marcílio, Renata Tardoni, não é isso? Tem um monte de gente boa lá. Se eu fosse você, eu não perdi essa festa. Muita gente. Ô, Ivan, se você me permite, eu gostaria de fazer aqui um elogio e uma observação. Eu estava vendo aqui o Da Gama, né? Da Gama. Cantando e pensando quanta música bacana que existe dentro aqui da nossa cultura, dentro do meio da música. E, infelizmente, às vezes a gente não tira tempo para ouvir e para apreciar. Dá valor também, né? Exatamente. Em vários sentidos, né? Então, infelizmente, nós brasileiros estamos muito pobres em relação a isso. A cultura brasileira. Uma música que não agride moralmente as pessoas, né? É uma coisa assim, muito gostosa. Bem suave, né? Um ritmo gostoso. Eu, particularmente, curto como um bom caipira, a música sertaneja, mas a gente não deixa de estar observando e valorizando. As boas músicas brasileiras. Exatamente, né? Com certeza. Bom. A gente quer dar os parabéns para o Da Gama. Com e certeza. Para os artistas brasileiros que estão aí mostrando seus talentos. E esta escritora com este poema, nossa, que coisa né, linda, gente? Rapaz. Tanto artista aí escondido, aí precisando ser apresentado. Muitos talentos. É o trabalho e a função do Amigos da TV Convidados, né, Ivan? Com certeza, nasceu para isso. Ivan, valeu. Sessão. Abraço, beijo no coração de cada um de vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau! Valeu, Sessão! Programa, amigas, na TV e convidados. Eu e o César Andrade aqui falando um monte de mineirês. Dá uma saudade danada lá de Minas Gerais. Mas vou trazer duas mulheres agora. Tem coisa melhor? Que pelo menos a gente lembra como é que... Será que a gente lembra? Vou trazer elas. Jenny Fonseca e Cida Castilho. Vem aqui as duas, por favor. Por favor. Boa noite, boa noite. Vocês, eu não vou perguntar que vocês estão boas, que eu estou vendo. Deu para perceber, será? Nossa. Ai, que bom. Deu para perceber. Demais. Nem preciso perguntar que eu estou vendo. Muito bom assim. Você está bem, Sidoca? Estou feliz, estou bem, graças a Deus. E você? Eu, tirando o que não presta, o resto não vale nada. E você, Jenny? Tudo bem, graças a Deus. E lógico, tivemos que vir aqui para te dar um abraço. A gente agradece a presença de vocês. Não é fácil, a gente sabe disso, apresentar um programa depois de uma perda tão grande. E uma perda de um irmão. Não é só um irmão, um amigo,
um companheiro, era tudo um confidente. Às vezes a gente brigava também, mas era um grande amigo. Faz parte, senão não tem graça. Faz parte. E isso é importante, Ivan, porque assim, graças a Deus você tem amigos que ajudam a fortalecer. Não é fácil apresentar um programa depois de tudo isso, mas você sabe que você tem uns amigos aqui para... E por isso que eu estou aqui hoje, por causa dos meus amigos. A gente precisa de você, né? Ah, é? Eu acho que eu não faço falta, mas tudo bem. Já que você falou, eu vou acreditar em você. Oh, mas não esquece daquilo que eu falei para você. Ah, tá, pode deixar. Foram tantas coisas que vai ser difícil lembrar, né? Não foi aquela lá, não, tá? Não, foi, né? Foi outra. E Cida, fala um pouco do teu trabalho aí, Cida. Depois eu volto com você aqui. Fala. Além do barismo, né? É. Da especialista café, a gente está trabalhando também na Rádio Pimenta. Pimentas FM lá de Guarulhos. Em Guarulhos, nossa, em Guarulhos. Está chique, hein? Guarulhos, é super chique, bacana. É. O programa As Apimentadas. As Apimentadas. É, estamos fortes lá, viu? Estamos fortes. Quando vocês estão dentro do estúdio, fica tudo ardido. Tudo. Não tem jeito, né? Como é que acha você, Cida? Você me acha no telefone 99914-8868. E no Facebook? Cida Castilho. E tu? Ivan, eu também quero falar de uma pessoa que está estreando o programa aqui no dia 17, às 16 horas, inclusive, o da Gama. O Saide vai estar junto, eu vou estar como assessora e vou estar como maquiadora dela, que é a Jéssica Trigo. Ah, tá, eu vi. Eu falei com ela. Né? Ela é do Rio de Janeiro. Isso. Ela vai estar estreando aqui, a gente vai estar junto aqui para estar dando uma força também. Se eu fosse Jéssica, artista, eu viria. Vai estar muito bom, né? E quero falar também, Ivan, da Rádio Pimentas, como a Cida falou, né? É. Nós estamos lá na Rádio Pimenta como radialista, locutora, como assessora também. Fazendo de repórter, tudo, né? Estamos bombando aí, fazendo reportagem para a rádio. Está super bacana, e eu sei que isso aqui está muito lotado, e deixa eu falar meu telefone. Rapidinho. Às vezes, o povo está olhando porque precisa cantar. Gente, meu Facebook é G-E-N-E Fonseca. Jenny Fonseca. Tem o 2, se não conseguir um, tem o outro. Tem o outro. E o meu telefone é o São 11. Paulo, isso, é o 99595-3761. Beijo e sucesso, Ivan. Pra nós, menina. Obrigada, Ivan. Na boca não vale. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo aqui na TV Cinec. Gente, como é gostoso ter o carinho de todos vocês aqui todas as terças-feiras para alegrar os nossos corações. Esses grandes talentos da música brasileira, o da Gama, o Ed José... Tem um outro cara aqui que eu nem sei o nome dele, mas veja aqui. Sai da SDR! É isso aí. Oi, sai da SDR, tá bom, cara? Que bom recebê-lo novamente em meu programa. Eu já virei sócio aqui. Virou, né? Sócio? Carteirinho todo. Ainda não me deu grana. Mas podemos conversar depois. Podemos conversar depois? É lógico. Tá ganhando muita? É, muito pouco. Muito pouco tá igual eu. Você tá ganhando muito pouco, eu não tô ganhando nada. Ô, Saida, o que você vai cantar para nós? Vou cantar uma música que se chama Coisa Nostra. Uhum. Essa música eu gravei lá na América Central, no Caribe, uhum, com participação especial de Black Anthony Adams, do Panamá, uhum, e Blade, uhum, da Costa Rica. Então vamos lá. Coisa Nostra? Vamos lá. Reggae em homenagem ao raciocínio. Coisa Nostra ao vivo. Homenagem aos meus irmãos. Vamos de reggae, né? Homenagem aí, meu parceiro da Gama, Santana, Fumaça. O nosso som já está na pista, a parceria está fechada. Formando lado a lado, todo mundo tá ligado. O reggae é coisa nossa, já bless Brasil. Limão aquele salve. O nosso som já está na pista, a parceria está fechada. Formando lado a lado, todo mundo tá ligado. O reggae é coisa nossa, já bless Brasil. Limão aquele salve. Desde Limão, mandamos um tremendo bidrão. E como não poder faltar, levamos lá bem vício. Deja, Black Style e Cider, tremenda combinação. Aia, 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 aia. Brazucas e limonenses, cantando reggae music, cantando as suas fuertes. Intercambiando culturas, unindo as fuentes. Em espanhol, crioulo e português. O nosso som já está na pista, a parceria está fechada. Comemando lado a lado, todo mundo tá ligado. O reggae é coisa nossa, já bless Brasil. Limão aquele salve.
O nosso som já está na pista e a parceria está fechada. Comemorando lado a lado, todo mundo está ligado. O reggae é coisa nossa, já bless Brasil. Limão aquele salve. São Paulo de Brasil. Esta grande combinação amor e de esperança. Levantamos sua alabança. Juventude é o futuro. O nosso som já está na pista e a parceria está fechada. Comemorando lado a lado, todo mundo tá ligado. Reggae é coisa nossa, já bless Brasil. Limão aquele salve. Desde Limão mandamos tremendo vibrão. E como não poder faltar, mandamos la bendição de já. Aia, aia, aia. Brazucas e limonenses cantando reggae music, intercambiando culturas, unindo as fuentes. Hey. A parceria está fechada com Raciocínio Negro. A parceria está fechada com Da Gama. A parceria está fechada com a TV Cinec. Limão, ali para o relógio. Também com você, Ivan. A parceria está fechada. E com a Jenny também, e com a Cida. Oi! Sider SDR! Você ficou com ciúmes porque eu falei o nome dos outros, não falei nada. Falei o meu, né, meu? Qual Mas é? A parceria está fechada. É, bicho? Tem que falar meu nome, né, meu? Qual é, malandro? Tem que falar, né? Eu não sou apresentador. Mas você fala, é o cara. Fala o seu número de telefone e contato aí. Vamos lá, DDD 11 96207 5405. DDD 11 96207 5405. E como é achar você em rede social? Instagram, Sider SDR. SDR. Isso. Facebook também. Sider com Y. Muitos shows. Vai começar agora, vai né? Vai começar, né? Agora começa. Começa, pra valer. Começa a saga de novo, né? Que bom. Você vai. Graças a Deus. Vai viajar? Eu vou agora no dia 19. É. Eu tenho Americana. De maio? Agora de abril. De abril, de abril. Não, dia 1º, perdão. 1º agora de maio eu tenho na Festa dos Trabalhadores aqui, aí em Carvalho. É. E depois, no dia 19, eu tenho Americana, e Mogi. E depois as viagens se inter... É isso mesmo. Voar! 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 Voar, subir! Subir! Valeu, Sider! Obrigado! Volte, Ivan, outras vezes! Obrigado, viu? E aquele Parabéns. Prêmio é nosso no próximo ano, hein? Você sabe que se você Deus tá junto, quiser. Tá bom? Beleza. Sabe que você mora no meu coração e jamais pagará aluguel. Isso é bom, que eu não tenho dinheiro para pagar mesmo. É isso aí. Valeu, obrigado, Sider! Obrigado! Volte Tudo sempre! Programa Amigos na TV e convidados ao vivo aqui na TV Cinec. Eu não sei se eu lembro, mas como eu não lembro de nada, então eu ia falar Jéssica, mas é Daniela Messias, vem aqui, Daniela. Oi, Daniela, você está bem? Estou bem, graças a Deus. Que bom, menina. É, da onde que tu vens? E tem um telefone cantando por aí. São Paulo mesmo? São Paulo mesmo. É? Zona Leste. Zona Leste de São Paulo? Isso. há quanto tempo você está na música? Desde os 5 anos. Desde os 5 anos? Gospel. Eu tentei ser artista desde criança pequena lá em Barbacena. Você lembra, César? Mentira, você nem estava lá. Ah, eu te contei, né? Tá certo. Vamos ficar mais na frente aqui para você ficar mais bonita na foto. Só não pode passar dessa linha aqui, porque a chefe ali proíbe. Não pode. Aí você pega você da cintura para cima só. Mas o que você vai cantar para nós? Sonda-me. Sonda? Sonda-me. Sonda-me, Li? Sonda-me. Ah, sonda-me. Isso, dali embaixo. Sonda-me, sonda-me. Isso. É porque o cara tá surdo, ele não ouve direito. Então vamos lá. Ao vivo no programa Amigos da TV Convidados, Daniela Messias. É isso aí. Música.
me, Senhor, e me conheces, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua palavra e enche-me até que em mim se ate só a ti. Usa-me, Senhor, usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Quero ser vida, usa-me, Senhor, usa-me, sonda-me, Senhor, e me conheces, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua até que em mim se ache só a ti. Então usa-me, Senhor, usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, lembrando-me.
Daniela Messias. Tamanho tu não tem, mas voz tu tem, viu? Brincadeira, viu? Como é que você canta, hein? Parabéns, menina. Obrigada. Que bela voz, viu? E o telefone de contato, qual que é? 11-969-7279. Perto dela você tem que falar com a voz bonita, 73. Né? Repete de novo o telefone. 11-69-7279-73. 11 São Paulo. Isso. Você tá, tem alguns CDs gravados? Estou lançando o meu primeiro CD. Vai sair esse ano. Vai sair esse ano? Junho, então, tchau, eu tô indo embora. Ah, não, o CD que você vai lançar, caramba. Vou lançar. Caramba, eu pensei que você tá mandando embora. Como é que eu vou embora? Você tem que apresentar você no programa, né? Você vai cantar mais para nós, Daniela. Eterno Amor. Eterno Amor? Da Denise Cedeira. Agora eu vi, Eterno Amor. Daniela Messias, ao vivo! E a cores? Aceita mesmo assim. Sabes que eu tentei mudar, sabes que eu não consegui por mim mesmo. Eu sou contra o mal querer, mas em ti eu vou vencer. Devo confiar em ti, Pai. Sou contra o mal que há em mim. Agora sei que eu também lá no céu irei morar. Me aceita, oh, meu Pai. Sou contra o mal que há em mim. Sou contra os meus ideais. Dá pra me aceitar assim. Eu vou tentar Daniela Messias! Bom demais, menino! Você vê que eu saio de um lado e entro do outro, né? Sou meio doido, não sou atrapalhado. Eu não sei apresentar o programa. Eu estou aqui porque os caras não sabem fazer. É pior do que eu ainda. Fala de novo seu número de telefone de contato. 11-969-7279-73. Menina, obrigado por você ter vindo. Obrigada. Volte outras vezes. Com certeza. Adorei a tua voz. Você canta muito. Parabéns. Obrigada. Agora, aquele cara ali também canta muito, mas só você cantar a noite toda. É. Obrigado, volte sempre. Programa Amigos da TV, convidados ao vivo e a cores. Eu vou trazer eles aqui para bater um papo comigo. Na próxima vez, eles vão cantar aqui no programa. Mas vamos trazer eles. Raciocínio Negro! Salve, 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 salve! Negro!
E aí, irmão, cara, você tá bem? Fala um pouquinho do trabalho de vocês em 30 segundos. Coisa rápida. Primeiramente, muito obrigado por deixar a gente aqui, certo? Mostrar o nosso trabalho. Tô falando muito rápido, não. Se quiser, fala mais devagar, tá? Pode acelerar um pouquinho, mas tá bom. Nós somos o Raciocínio Negro e estamos promovendo um evento chamado Gueto in Concert, o Grito da Periferia, lá no Mavabar, no Tatuapé, tá certo? E temos alguns ingressos aqui na mão do Rogério. Né? E é um projeto que visa... Eu falei Roberto, é Rogério, né? projeto que visa dar visibilidade mesmo ao pessoal da periferia mostrar os seus trabalhos. É isso aí, um pouco... Telefone, as redes sociais. Telefone. O telefone é 11-96071-8342. Valeu, certo. Gente. Nossas redes sociais no Instagram, RN Oficial, certo? RN Oficial. E no Facebook, Raciocínio Negro. E também, quem quiser ouvir o nosso CD, nosso primeiro lançamento, Somos Nós Mesmos, disponível nos melhores streamings aí, certo? Raciocínio Negro. Beleza, meu! Fumaça! Valeu, Sider, valeu, Tini, da Gama. Obrigado mesmo. Na próxima vez vocês vêm cantar, tá bom? Maravilha. Valeu? A gente vai marcar a próxima vez. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo aqui na TV Cinec, todas as terças das 8 às 9, com eu, Ivan Almeida. Quero mandar um abraço com muito carinho pro meu grande parça, ele, meu amigo Roberto Gilger, ou Johnny, Beto Johnny. Vamos trazer ele pra cantar aqui mais uma vez pra gente. Ronaldo Mel! Acertei? Não. Que bom que eu não acertei. Demel. Ronaldo Demel. Mas mel e Demel... Demel é ferramenta, né? Demel é da família Demel, né? É, e você é Demel da família da abelha. Não. Não. Ronaldo, fala seu número de telefone de contato aí. É 11-987-62-3295. Você ainda está fazendo aqueles cálculos ainda, né? Aqueles cálculos matemáticos, sim. Então tá bom. O que você vai cantar pra nós? Vamos cantar Vai Buscar Ela Passarinho. Vai Buscar Passarinho? Sim, do Adélio Nascimento. Então vai buscar passarinho, ele, Ronaldo Demel. Muito bom, vamos lá. Legal essa música. Saber nesse instante por onde ela anda. Infelizmente alguém sabe, mas não quer me dizer. E os passarinhos que voam distante sabem muito bem aonde anda você. Vai lá buscar ela, passarinho. Traz essa mulher pra perto de mim. Se você trouxer, lhe pagarei bem pago. Darei minha gratidão e você jamais sai do meu coração. Darei minha gratidão e você jamais sai do meu coração. Sem essa mulher eu não consigo. Não vou mais em minha casa e levo tempo em beber. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. Saber nesse instante por onde ela anda. Infelizmente alguém sabe, mas não quer dizer. E os passarinhos que voam distante sabem muito bem aonde anda você. Vai lá buscar ela, passarinho. Trouxe ela e pagarei bem pago. Darei minha
do meu coração. Darei minha gratidão e você jamais sai do meu coração. Sem essa mulher eu não consigo viver. Não vou mais em minha casa e levo tempo em beber. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. Se ela não voltar, sou capaz de morrer. Só de mentira, só de mentira. Do Leão, ao vivo no programa Amigo da TV, convidado. Obrigado, cara. Obrigado por você ter vindo. Desculpa aí. Da próxima vez eu te prometo que você canta logo três. Vamos fazer o seguinte, gente. Você vai encerrar cantando aí pra nós, tá legal, bom? Legal. Vamos terminar o programa, mas eu quero vocês aqui comigo. Vem cá, todo mundo pra cá, por favor. Vem pra cá, todo mundo. Vamos encerrar o programa. Gente, eu quero agradecer todos vocês que estão aqui e você que tá aí do outro lado assistindo o nosso programa. Na próxima terça-feira, e antes disso, eu quero pedir desculpa a vocês se o programa não saiu do agrado de vocês. Mas na próxima terça-feira, nós estaremos de volta com mais um programa Amigos na TV e convidados. Valeu, até lá. Obrigado, gente! Valeu! Ronaldo, Demel, ao vivo! E a cor, fica aqui, não vai embora não. Bora lá! Saber nesse instante por onde ela anda. Infelizmente alguém sabe, mas não quer me dizer. E os passarinhos que voam distante sabe muito bem aonde anda você. Essa mulher pra perto.